passeando aí? Abre o microfone para o Brasil.
Bora pra promoção. Peça 50. R$50 a calça. Vem correndo. Qualquer peça 50. Vem pra promoção. Qualquer peça 50. Aqui qualquer peça é 10. Panela é 10. Vem pra promoção. Agora panela é 10. Aqui na festa para trazer felicidade para todo mundo. Quem gosta de comprar mercadoria boa, mercadoria garantida, é o mínimo de qualidade. Tu fala isso? Olha o salgado assado, hein?